Bem-vindo à Unicamp. Aqui você vai encontrar uma universidade jovem, dinâmica, preocupado com o nosso país e propondo soluções para a região e também para o mundo inteiro. Você terá no seu curso ações voltadas à educação de nível superior na sua graduação, com ensinos em infraestrutura extremamente adequada, laboratórios, bibliotecas, informática, excelentes professores, enfim, você encontrará todas as condições para se tornar um profissional competente e preparado para o exercício profissional. Além disso, você estará mergulhado num ambiente de intensas atividades de produção do conhecimento novo, através das pesquisas aqui realizadas, e também voltado a ações de relação com a sociedade, porque a universidade tem um compromisso social que faz com que a nossa produção do conhecimento seja necessariamente em benefício da população. Procure se envolver nessas atividades, porque certamente elas complementarão a sua formação profissional. Aproveite todas as características que essa universidade tem. Identifique-se com ela, ligue-se a ela em todas as suas atividades, busque as atividades complementares que são oferecidas por cada unidade de ensino e pesquisa e faça do seu curso na Unicamp efetivamente uma grande experiência que possa prepará-lo para ser o profissional do futuro que o Brasil precisa. Nós, da reitoria da universidade, todos os nossos funcionários, seus colegas estudantes, todos os professores das unidades onde vocês estudarão, desenvolverão seus cursos, nas unidades de apoio, bibliotecas, restaurantes, enfim, todos nós, felizes, estaremos aguardando que vocês rapidamente se integrem à vida universitária e tenham o maior aproveitamento possível durante esse período, que certamente será um dos mais marcantes de toda a vida de cada um de vocês. Nós preparamos muitas atividades para que vocês rapidamente tenham conhecimento de como funciona a universidade, quais são os mecanismos de apoio com os quais vocês podem contar, e os seus colegas, tanto do Diretório Central dos Estudantes, quanto aqueles que se encarregam de dar uma conotação mais sadia à recepção através do trote solidário, estarão prontos para recebê-los e orientá-los. Sejam bem-vindos, sejam felizes e contem conosco durante esse período que passarão na nossa universidade. Queria apresentar um pouquinho como coordenador do Serviço de Apoio aos Estudantes, em nome dos funcionários do serviço. Eu queria falar muito rápido das atividades que a gente desenvolve. A mais conhecida, certamente, são as bolsas de assistência social fornecida aos alunos carentes, para que eles tenham condições de permanência na universidade de forma tranquila, né? Nós temos a Bolsa de Assistência Social, a Bolsa Estágio e Formação recente, né? Bolsa Moradia, embora a moradia não seja do SAI, controlada pelo SAI, a seleção dos alunos para a Bolsa Moradia é do SAI, né? E Bolsa Alimentação e Transporte, entre outras. Essas são as mais importantes. Além dessa área social, outra área bastante conhecida é o setor de estágios. Por ela passa, seguramente, quase todos os alunos da Unicamp em algum momento. A gente tem ainda o setor de apoio educacional, que começou fazendo atendimentos individuais e depois evoluiu para atendimentos coletivos, como workshops, seminários, etc., e que já tem comprovadamente tido uma importância muito grande para que alunos que têm alguma dificuldade, né, no processo de aprendizado possam reencontrar um caminho, né, e desenvolver a contento seus estudos. Temos apoio, setor de apoio jurídico também, que atende aos alunos sem restrição de área, da área jurídica, muito embora tenha alguma experiência já acumulada, por exemplo, em questão de contrato de aluguel para as repúblicas,
em questão de regimentos, estatutos, centros acadêmicos, atléticas, empresas juniores e coisas assim. Mas atende em qualquer outra área. Em nome da Assessoria Cultural do SAI, Serviço de Apoio a Estudantes da Unicamp, eu gostaria de dar as boas-vindas a você, aluno ingressante 2015. Parabéns! Você ingressou numa das melhores universidades do país. Espero que seu tempo de permanência aqui na universidade seja muito proveitoso e que, além de adquirir uma ótima formação, né, na sua área de atuação profissional, você possa também usufruir das oportunidades que o ambiente universitário lhe proporciona. Aqui na Assessoria Cultural do SAI, a gente desenvolve uma intensa atividade cultural, uma programação cultural, através de dois programas, o programa Aluno Artista e o programa Ação Cultural, que atualmente se desenvolve em três eixos de atuação: educação, comunidade e campus. Você pode conhecer um pouquinho mais desses programas através do nosso site, através dos blogs Aluno Artista e Ação Cultural. Você pode estabelecer um primeiro contato com essa programação cultural vindo nos prestigiar já na programação que vai ter para a Calorada, dentro da Calorada. A gente vai dar início no próprio dia 24, dia de confirmação da sua matrícula, entre 12 e 14 horas, aqui no pátio do Ciclo Básico 2, mais conhecido como PB. Vão ter apresentações de grupos da Ação Cultural e essa programação vai se estender durante a primeira semana de março. Então vamos ter apresentações de grupos de música, de dança, e vamos encerrar com uma apresentação do coral Unicamp e Pernambuco, da qual eu também sou a regente. E também é um grupo que, de extensão universitária, se você gosta de cantar, você pode vir cantar conosco, ele é aberto a todos os alunos de graduação e as inscrições vão acontecer 9, 10 e 11 de março. Meu nome é Paulo, eu sou o atual coordenador-geral do Trote da Cidadania e aluno da Engenharia de Computação. Eu vim aqui hoje para falar com vocês sobre o Trote da Cidadania pelo Consumo Consciente. Mas você deve estar pensando, trote? Vão me pintar de tinta? Vão me fazer beber alguma coisa? Não, muito pelo contrário. A gente vai mostrar para você uma realidade um pouco diferente da que você vive. Começando pelo dia 24, dia da sua confirmação de matrícula, a gente vai entregar para você uma caneca. E essa caneca tem que representar para você uma mudança nos seus hábitos. Dentro do restaurante universitário, a gente tem um copo descartável. Mas a gente está entregando a caneca para você fazer a troca, usar a caneca ao invés do copo descartável e assim melhorar o mundo que você vive e que todos os seus descendentes e as pessoas à sua volta vivem. Mas falando um pouquinho da recepção, no dia 24 a gente vai entregar a caneca e vai conversar um pouquinho com vocês. No dia 25 a gente vai trabalhar a vivência universitária e mostrar que a Unicamp é muito mais do que as aulas. Também vai mostrar um pouco das aulas, mas vai mostrar muito mais que isso, atividades extracurriculares e outras coisas. No dia 26 a gente vai trabalhar construção coletiva. Sabe, construir um mundo todo mundo junto? Vamos trabalhar para se mudar? É mais ou menos essa pegada que a gente quer nesse dia. E no dia 27, a gente vai trabalhar um pouco de como é o planeta que a gente quer, o planeta sustentável. Vamos trabalhar um pouco nisso? Espero vocês lá, tá?